Fala pessoal, vamos para mais um vídeo. Hoje eu vou filmar aqui nossa samambaia, que está precisando de um desbaste. E vou tirar as folhas secas, que já tem que trocar, né? Tem que renovar o vaso de samambaia. Tem muito para cortar, muito para tirar. Aí eu vou desbastar. E assim que tiver já bem desbastadinho, só mostrando as folhas novas, tem bastante nova que nasceu, né? Bastante galinho novo, aí eu mostro pra vocês, tá? Tem vários vasos com samambaia aqui, aí eu vou desbastando e depois que terminar eu mostro pra vocês. Ó, aqui tem mais, ó, vai ter que limpar também. Ó, dá uma desbastada nisso aqui. Aqui mais um. Olha o tamanho das folhas. Coisa bonita, ó. Eu não sei o nome de cada samambaia, mas são tipos diferentes. Também, ó, quantos brotinhos que nasceu. Ó, cheio de broto novo, ó. Olha lá, tem bastante brotinho. Também vou ter que desbastar ele para dar uma renovada no vaso. Mais outra aqui, ó. Tá precisando, todos estão precisando de limpeza esses vasos. Esse aqui é uma qualidade diferente, que também não sei o nome. Importante que a gente está cuidando. Mais um aqui, ó, tá aqui na escada, que tem espaço, né? E tava lá em cima, naquela madeirinha, mas a formiga tava querendo invadir o vaso de samambaia. Aí tinha que mudar pra cá e dar um jeito de expulsar as formigas. Mais outro aqui, ó. Também cheio de folha nova, vai ter que remover as velhas. Então, ó, aqui tem galho seco, vai ter que tirar e deixar só os novos. É assim que eu terminar o desbaste, vocês vão ficar sabendo. Vai ficar como que ficou depois limpo. E tem um aqui, que esse aqui eu acho que não vai precisar mexer, né? Esse aqui tá limpinho. Mas é outra qualidade também, ó. Olha, este vaso já fiz a limpeza, já fiz o desbaste que precisava, tá? Cortei as folhas velhas, os galhinhos ressecados. Ó como ficou. Vamos ver os outros agora. Esse vaso aqui não tinha muito para limpar. Deu uma passadinha por cima. Esse daqui também tinha pouco para limpar. Então, os galhos velhos, mas é raiz, né? Então deixei. Olha o tamanho das folhas, ó. Quase invadindo para dentro de casa. Olha o tamanho das folhas desse aqui, ó. Muito bonito, ó. Coisa linda. Dá uma olhada que coisa bonita esse aqui. Sei que é samambaia, mas o nome certo da samambaia, não sei se é paulistinha ou o que que é. Esse daqui tinha bastante para tirar também, tirei bem. Tem uma desbastada, ó. Grandinho. Só as folhas boas agora. Aqui a outra também, ó. Essa do chão aqui também tinha bastante para limpar. Já desbastei. Ó, o que saiu da limpeza, do desbaste. Ó, o que saiu do desbaste, ó.
Agora é juntar e jogar fora, fazer a limpeza. Ok? Olha nosso pé de 9 horas, como que está florido, está bonito. Olha, quanto mais luz solar, mais elas se abrem. Esse vai fazer parte de mais um vídeo do nosso canal. Olha que bonito. Nosso pé de açafrão plantado num vaso. Ó a flor do pé de açafrão, ó. Que bonito, ó. Para nós é novidade, a gente não conhecia. Sejam todos bem-vindos ao canal Alberto de Paulo Carrete SP. Deixe seu like e se inscrevam. Mais um pé de rosa aqui, ó. Que bonito esse buquezinho. Plantado num vaso também, ó. Aqui tem meu pé de acerola que está crescendo, ficando cada dia mais bonito. Logo ele começa a dar frutos. Deixa eu mudar a posição, que daqui não está pegando muito legal. Quero mostrar daqui, ó. Ó, tá bem grandão já. Aqui nosso pé de mamão, aqui no canto do terreno, né? Atrás do monte de areia. Ó, monte de areia aqui. Ele nasceu aqui atrás, ó. Mamão bonito, quase no ponto de colher. Aqui tem um pezinho de limão que está crescendo, ó. Também logo logo vai dar frutos, se Deus quiser.